Gustavo,
Gustavo, uma vantagem, tá perdendo uma punição. Uma punição, tá? Pra na metade, tá perdendo uma punição. Continua atacando que ele tem que ser punido. Não deixa ele jogar. Boa! O senhor parou de novo, Gustavo!
5 segundos! Nada, pega o braço! 30 segundos, Gustavo! Vibra a faixa de você! Bate pro lado, bate pro outro! Nada, não deixa! Boa! Aí mesmo! Aí mesmo! Faz um bobato aí se der agora, só pra mexer! 20 segundos! You.